The direction we were moving was clear now. Without wanting it, without even knowing it, we were becoming a gang. Some boys began to drink beer and whiskey. A few began to smoke marijuana. Oi, oi, anjos, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu me chamo Nina e esse aqui é o meu canal. No vídeo de hoje eu trouxe pra vocês mais um stage vlog que eu sei que vocês gostam muito. E nesse dia eu ia estudar anatomia, porque pra quem não sabe eu faço faculdade de psicologia e no primeiro semestre a gente tem anatomia. E aí eu ia assistir algumas aulas que ficaram pendentes e fazer alguns resumos também, além de fazer algumas leituras de uns artigos que eu precisava ler. Opa, peraí, antes de continuar o vídeo, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Pra quem gosta aí de se maquiar ou quer aprender a se maquiar, o curso Andrea Venturini Maquiagem na Web tá disponibilizando 4 aulas gratuitas pra quem clicar no link aqui embaixo na descrição. Beijo, bora pro vídeo! Bom, gente, eu sempre começo meus estudos, como vocês sabem, né, abrindo meu tablet e vendo o que eu tenho pra fazer lá no Classroom, que é a plataforma que eu uso na faculdade. E como eu falei pra vocês, eu tinha que ver uma aula gravada, então já entrei ali. Ó, eu na câmera pra dar um oizinho pra vocês. Oi! E aí eu peguei o meu caderno de sempre, né? Já tá quase acabando meu caderno de anatomia, vocês não têm nem noção. Pausei a aula pra mostrar uma coisa pra vocês. Sempre que eu tenho que fazer um resumo assim que é grande, ó, tem bastante folha, eu, pra não gastar mais folha, eu faço numa fichinha assim, como vocês podem ver aqui, e eu coloco e prendo no aspiral do caderno com um grampeadorzinho, sabe, tipo um clipe assim, prendo na ficha e no caderno, e daí ele fica como se fosse uma folha também, pra eu não gastar tanto folha do caderno, sabe, então eu achei muito legal essa ideia. Eu vi no Instagram de alguém, eu não lembro de quem, mas enfim, eu achei muito prático pra colocar mais folhas no caderno ou fichas. Eu sempre prefiro fazer títulos bem simples, porque eu gosto de usar caneta colorida nos meus resumos, então se eu fizer um título muito elaborado, eu acho que vai ficar muito carregado. E eu não gosto muito disso, então geralmente eu faço ali uma letra cursiva e aí uma letra de forma pra dar um destaquezinho a mais. Comecei fazendo meu resumo durante a aula já. Não é bem um resumo, é mais umas anotações da aula mesmo. Porque pra mim é o que vale mais a pena anotar as partes importantes do que fazer um resumo de tudo que tá no slide, que geralmente, né, nem é um resumo, é somente copiar o que tá no slide, então eu faço somente anotações do que a professora tá falando. Isso pra mim funciona muito mais do que copiar o slide ou alguma coisa assim. Comentem aí embaixo o que vocês preferem, se é anotar o que tá escrito no slide ou o que a professora tá falando, porque eu também quero saber o que vocês pensam sobre isso. Eu realmente gosto muito de anotar com caneta colorida. Pra mim é muito bom porque eu tenho uma memória visual muito, muito boa. Então eu sempre lembro, quando é prova ou algo assim, da anotação com a cor que eu fiz. E isso pra mim é muito fácil, muito mais fácil, né, de lembrar do que eu escrevi, do que estava escrito no resumo, na anotação, quando tem alguma avaliação, por exemplo.
Já acabei de assistir uma aula que eu tinha mostrado para vocês, que eu fiz o resuminho aqui, que é da filogênese. E agora eu vou assistir uma aula de embriologia do sistema nervoso. Então me desejem sorte, porque essa parte é muito complicada. Eu tenho certeza que vocês vão me perguntar sobre esse bloquinho de planejamento diário. Ele é lá da 3 oitavos, vou deixar o arroba dela aqui para quem quiser saber. E também tem esses bloquinhos aqui, que é de planejamento mensal, semanal. Tem essas listinhas aqui também. É a coisa mais linda, gente, sério. Eu amo. Outro método que me ajuda bastante na hora das revisões é escrever em tópicos. Eu sempre estou puxando uma flecha ou escrevendo uma bolinha. Para mim é muito fácil de visualizar, né, o resumo certinho, a anotação. Fica muito mais organizado e na hora de revisar, os tópicos estão todos ali. Então fica muito mais fácil. Eu juro para vocês, deu certo, deu muito certo para mim. Eu não consigo mais fazer resumo sem ser dessa forma. E eu deixo essa dica aqui para vocês. Façam resumos e anotações em tópicos. É muito mais legal, muito mais fácil. Cai entre nós, né? Não fica mais bonito o negócio? Olha só que lindo que ficou esse resumo, bem organizadinho, com as flechinhas puxadas. Ai, gente, sou apaixonada por anotações assim, apaixonada. Conta pra mim aí nos comentários qual é a sua melhor forma de anotação, como que você costuma estudar, né, fazendo resumos ou anotações. Explica pra mim que eu quero saber também como que você faz isso. Uma das coisas que eu mais gosto de fazer nas anotações que eu falei no último Studio Vlog é colocar post-it para complementar. Eu acho que fica lindo, muito bonito visualmente e também muito organizado. Isso que eu dou valor mesmo no resumo é citar organizado as informações, porque se não tiver, né, não tem como ele ser eficiente. Então eu acho que post-it dá uma forma mais diferente de escrever os tópicos e eu gosto bastante de usar para fazer minhas anotações e resumos da faculdade. Depois eu fui procurar o artigo que eu precisava ler para uma aula da faculdade. E o Tab para mim é a melhor coisa do mundo para leitura de PDF, porque eu não preciso imprimir esses PDFs, né? Se eu não tivesse ele, eu não ia conseguir ler no computador. Então, ter a caneta do Tab aí para escrever no PDF é super bom. Eu gosto muito, muito, muito disso. E olha só que delícia que é ver. Eu acho muito gostoso. Acho que vocês devem achar também. Mas enfim, o Tab salva minha vida na faculdade, de verdade. Depois eu fui terminar de escrever um trabalho, né, que é um trabalho sobre esse artigo que eu tava lendo. Então, escrevi ali rapidinho, uma coisa que eu gosto também é de dividir a tela para fazer isso, porque aí eu consigo visualizar as duas telas de uma vez só e fazer o trabalho, né, com mais eficácia. Eu gosto bastante dessa função do Tab também. Baba o ovo dele, né, gente? Meu Deus do céu, muito lindo.
E esse estúdio vlog vai ficando por aqui. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiz com muito carinho. Se você gostou, dá um like aqui embaixo pra me ajudar, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Tô tentando postar vídeo toda semana, aproveito. E me segue lá no Instagram também, que eu posto várias dicas, tanto pra vestibulandos, como minha rotina na faculdade também, que eu faço, como estudo e afins. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Não esquece de dar o like, por favor. E é isso. Beijo.